Olá, gente, tudo bem? Tava morrendo de saudade de gravar vídeos aqui pro YouTube. Peço desculpa a vocês pela minha ausência, né? Fiquei um pouquinho ausente nas duas, acho que 2 semanas mais ou menos, que foi a semana do Natal, né? Uma que antecedia o Natal e a outra que foi o próprio Natal. Então eu dei mais destaque para, nas minhas horas vagas, atender meus clientes, né? Prestar consultoria. Graças a Deus as vendas de Natal foram bem bacanas. Ainda sobrou um estoque muito completo, muito cheio. Porque vocês sabem que eu preparo bastante o meu estoque pro Natal, né? Pra não deixar faltar nada. Então peço desculpas, porque quando eu venho gravar pro YouTube, eu gosto de caprichar, gosto de me preparar tudo certinho. Mas aí já tô aí com os produtinhos aqui em cima da cama pra gravar alguns vídeos bem legais pra vocês, tá? O esmalte que eu tô utilizando é esse aqui da Anitta, que é o que eu usei no Natal, que é o Dubai. Ai, nem falei o título do vídeo, né? Gente, esse vídeo aqui eu resolvi fazer, porque assim, eu tenho aí bastante anos de consultoria na Natura, né? Só. No meu nome, eu já tenho aí 7 anos de consultoria, fora mais uns 3 anos que eu vendia para outra moça antes disso. Então, assim, nesses anos todos deu para ter uma noção do que mais vende, o que não. E eu resolvi trazer para vocês esse vídeo dos meus 10 produtos mais vendidos da Natura. E depois vou gravar também da O Boticário, tá? Aqui não são exatamente 10 produtos, mas são tipo 10 categorias. Então, vou explicando a vocês. Da Natura, eu só tenho 2 produtos que não estão aqui, porque de fato estão vendidos, né? Já vendi, então não tenho para mostrar para vocês. Mas eu queria deixar claro que assim, são os produtos mais vendidos aqui para mim, com os meus clientes, tá? Eu sei que cada região varia, às vezes você fala assim, nossa, algodão também, diz, nossa, ninguém compra algodão aqui comigo. Poxa, você falou que ninguém compra o caiaque oceano, mas aqui eu arrebento de vender. Então eu sei que pode acontecer isso, mas eu queria trazer para vocês aqui a minha experiência com os meus clientes, tá? E então, eu dei uma olhada aí nas minhas anotações de vendas. Alguns produtos já estão claros ali na minha mente que são os mais vendidos, mas ainda assim eu dei uma reforçada, li meu caderninho de vendas para trazer para vocês, tá? Vou começar aqui da Natura, né, com as caixinhas de sabonete com 5 unidades da linha Todo Dia, e as duas linhas mais vendidas são macadâmia e algodão, tá? Então aqui tá numa categoria só, mas são as duas fragrâncias mais vendidas. Como assim, Tamires? Vamos supor, o cliente não conhece outras fragrâncias, mas ele conhece macadâmia e algodão. Eu ofereço 10 cheiros, né? 10 fragrâncias diferentes de sabonete para ele, e eles vão ou no macadâmia ou no algodão, tá? Já aconteceu de cliente pegar a caixinha do sabonete macadâmia para colocar com hidratante de outra fragrância, tipo sabonete macadâmia com hidratante de cereja avelã, porque gostava da caixinha de sabonete de macadâmia e não se importava em fazer um conjunto aí com fragrâncias diferentes, desde que o sabonete fosse macadâmia. Então, essas duas fragrâncias aqui eu não posso deixar faltar no estoque, porque vende, inclusive a macadâmia tá na oferta, eu vendi bastante no Natal. E assim, tipo, folha de limão graviola dá uma travada, o tâmara e canela, que não é muito conhecido, também dá uma travada. Então, resumindo, mostrou esse aqui pro cliente, a chance dele ficar, que ele se sente mais confortável para comprar, de que ele vai acertar o gosto da pessoa, é maior. Então, legal ter aí no estoque. O outro que é um queridinho, esse aqui, gente, olha, desde que eu comecei a vender, esse aqui eu posso afirmar para vocês que não é assim de hoje, não é uma coisa, ai, vendo só no último ano que eu vendi bastante. Não, esse aqui sempre, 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 sempre é o Del Corporal do caiaque tradicional. Já comentei várias vezes aqui com vocês, né, que os meus clientes, pelo menos aqui na minha região, eles não são muito chegados em edições diferentes, tipo, ah, eu sou caiaque oceano, nem quer experimentar, ele gosta do caiaque tradicional. Você quer ver o caiaque pulso? Não, eu quero o caiaque tradicional. Ou é caiaque tradicional ou é caiaque aventura, no máximo. Aqui meus clientes são bem fiéis, assim, ao. Como é que fala? Eu não sei, eu sei que quando é outra linha, né, que vem após o principal, são flunkers que fala, né, mas o principal são os mais, a linha principal sempre é a mais vendida. Então, no caso do Del Corporal, é o caiaque tradicional mais vendido, tá? Eu posso oferecer aí humor pro meu cliente, aquele humor rigor não quer, posso oferecer caiaque pulso não quer, posso oferecer sintonia não quer, ele geralmente bateu o olho no caiaque, a pessoa se sente mais confiável para presentear ou para comprar para ela mesma, tá? Geralmente esses aqui, gente, são para presente, tá? Por exemplo, a pessoa não, ela vai dar um presente, ela tá na dúvida do que a pessoa gosta, ela fala mais ou menos do que a pessoa usa e a gente chega na conclusão que o melhor é o caiaque, né? O mais fácil de agradar. Se a gente dá um presente muito fora da curva, né? A chance de acabar errando é um pouco maior. Então, os meus clientes sentem-se muito confortáveis em dar esses produtos. O próximo, gente, esse aqui eu vendo muito, sério. Não que eu vendo muito para vários clientes, mas quando o cliente compra, ele compra mesmo. Eu tenho uma cliente que só compra esse aqui há anos, compra pro marido dela, que é a Renata.
que é o refil do Senhor N. Eu não posso deixar faltar. Às vezes ela vem comprar, tipo assim, ela fala, Tamires, eu vou ir buscar. Você tem 4 refis? Eu só tenho 2. Ela manda encomendar mais 2, enfim, sabe? Então, por mais que eu tenha no estoque, eu tenho que ter em quantidade esse aqui. Não só uma cliente compra, são algumas, mas geralmente pega em maior quantidade. Um outro que sai bastante, na verdade, é tanto ele, que é da linha tradicional, quanto da linha relaxante, que é o Lilás, que são bem vendidos, que é o hidratante da linha Mamãe e Bebê. Esse hidratante aqui, gente, é maravilhoso. Eu vendi o penúltimo que eu tinha no Natal, ficou um aqui no estoque. O relaxante eu vendi no Natal, fiquei sem, já pedi mais para que vai chegar na caixa. E são hidratantes muito gostosos, e quem tem neném e usa e acaba, né? Quando acaba o hidratante, geralmente vem comprar novamente. E eu não sei, né? Eu não tenho neném e tal, não sou mãe, mas eu usava o Mamãe Bebê Relaxante, o hidratante dele, só que o roxinho, no meu sobrinho, e eu falava com muito gosto, assim, sabe? De eu lembrar do cheirinho do meu sobrinho quando ele era neném, de passar nele, de fazer massagem. E eu acho que quando a gente fala com mais propriedade, às vezes a venda acontece mais fácil, né? Você passa mais confiança pro cliente. Então, Mamãe e Bebê Relaxante, eu acho que eu vendo razoavelmente bem por conta de eu contar essa experiência com o meu sobrinho, que realmente relaxava o neném e dormia mais rápido. Eu não entendo muito disso, mas o pouco que eu tenho experiência, eu passo pros clientes, eles compram, gostam e vêm comprar novamente os hidratantes Mamãe e Bebê, principalmente o relaxante. Aqui um outro produto bem vendido na Natura é a caixinha de sabonete Bololô. Por quê, gente? É uma caixinha simples, é um sabonetinho branco. Ele tem a caixinha de criança, acho que tem aquele negócio tipo uma brincadeira por dentro. Geralmente vem uma brincadeirinha dentro da caixinha da linha Natura. Mas esse aqui é muito vendido pelo preço dele. Agora eu não lembro se ele tá R$21,90, mas eu lembro que até antes do reajuste ele custava R$19,90 e é um produto que vendia muito fácil, assim, pra presente, sabe? Porque tem carinha de presente, a gente sabe que sabonete da Natura tem cara de presente, não é? É diferente você dar uma caixinha de sabonete todo dia, uma caixinha de sabonete da Natura, e você dar um looks pra pessoa, né? Pelo amor de Deus, não desmerecendo, mas vocês entenderam, né? É normal a gente dar sabonete da Natura como presente. Isso socialmente é bem aceito. Não é todo mundo que gosta, mas grande parte das pessoas gosta de receber. Então, o pessoal vem aqui, entre uma colônia, entre um hidratante do Naturé, a pessoa prefere dar de presente uma caixinha de sabonete. E entre todos que eu vendo, o Bololô é o mais vendido. Tem também o Balaio de Gatinhos, o Mistureba, mas o Bololô ele tem um tamanho legal e não é tão caro. Outra categoria muito vendido, gente, isso aqui ainda bem que é o perfumão, né, mais vendido. Linha essencial masculino da Natura, né? Eu vendo bem tanto o essencial tradicional quanto o essencial exclusivo, tá bom? Eu trouxe os dois juntos aqui, assumindo uma categoria só. Eu não vendo tão bem os femininos, mas os masculinos sim, porque eu tenho clientes que compram, principalmente o essencial exclusivo, tá? O cliente compra, acaba ele compra novamente. Então, quando vem na oferta, até costumo avisar o cliente, né? Falo pra ele pra ver se ele vai querer aproveitar na oferta. Mas, graças a Deus, eu falo que é um produto que quando a gente vende, dá uma aliviada ali nos boletos, né? Porque ele tem um valor um pouco mais alto. Apesar de que, quando a gente vai comprar pra estocar, também puxa muito o nosso boleto, né? Mas são os Del Parfum do essencial masculino. E, novamente, meus clientes não gostam de essencial Oud, essencial Mirra, essencial Supreme. Nem adianta ficar oferecendo muito, porque eles gostam dos tradicionais. No máximo, vai até o exclusivo, tá? Aqui, um hidratante muito vendido. Muito vendido, assim. Não que eu venda, gente, eu queria só pontuar aqui. Esses produtos não é assim, nossa, eu vendo todo dia? Não, todo dia, literalmente, né? Eu vendo tudo isso todo dia? De forma alguma. Vendo tudo isso durante a semana? De forma alguma. Vendo isso, tudo isso durante o mês? Às vezes, né? Às vezes vendo sabonete, vendo desodorante, vendo não sei o quê. Mas vai variando, mas assim, no modo geral, é o que mais vende, tá? Quando a pessoa vem comprar um hidratante, a chance dela sair daqui com macadâmia é muito maior. Macadâmia é uma fragrância que, assim como sabonete, ela é muito conhecida. Quem gosta do macadâmia sempre vai gostar do macadâmia, então, quando o cliente vem procurar um presente, por exemplo, eu pergunto, você sabe mais ou menos aí que tipo de produto ele usa, hidratante, algum perfume que ele usa e tal, e às vezes a pessoa comenta, ah, ele usa aquele que é antigo, que tem um pouco de cheiro de madeira, que tem um cheiro mais forte e tal, ah, macadâmia, eu tenho macadâmia aqui, você não quer levar pra ele, já que ele já usa, né? Eu vou comentando assim, e eu não sei se é por ser uma colônia, uma fragrância antiga, a pessoa que vai presentear alguém, ela tem mais confiança de levar uma macadâmia entre levar deixa eu pensar aqui,
Folhas de limão graviola, por exemplo, que não é tão popular, pelo menos aqui na minha região ou entre os meus clientes, tá? Então, macadâmia é um antigo, bem gostoso. E quando vem assim, hidratante 400 ml, a venda é mais fácil, 200 ml a venda é mais fácil, refil a venda é mais fácil, sabonete a venda é mais fácil. Então, da linha todo dia inteira, eu posso dizer que o mais vendido é a macadâmia, tá? E tem um que eu não tenho aqui em estoque, porque eu vendi o último no Natal, que é impressionantemente o manga rosa e água de coco. Gente, eu nunca que vendi tão bem assim, não bem de, nossa, bem pra mim é que vende três, tá? A minha venda não é tão assim, não tem loja, né? Já comentei com vocês, eu atendo no meu apartamento, nas minhas horas vagas, enfim. Então, o meu nível de bom, de vender muito, não é igual loja. Mas assim, o manga rosa e água de coco, eu fiquei muito surpresa porque é uma linha que lançou esse ano, uma linha nova, e já tem aí acho que uns três clientes que compram, umas três clientes que compram, daí acaba, ela quer comprar novamente, compra refil ou compra um pote grande mesmo. Então, manga rosa e água de coco foi uma surpresa, porque quem usou gostou muito e voltou para comprar, tá? Mas eu tô sem ele aqui, mas posso dizer que em segundo lugar seria o manga rosa e água de coco. Muita gente comenta do algodão, né? Muita gente aqui do YouTube, vocês que assistem meus vídeos, muito fofos e fofas, comentam sobre o algodão. E vocês acreditam que a venda de algodão aqui é baixíssima? Baixíssima, gente, de travar, de chegar a vencer o hidratante, de eu usar. Eu até mesmo enjoado do próprio algodão jogar fora. Jogar fora não, doei pra minha cunhada que faz slime. Lembrei aqui agora. Mas o algodão trava feio no meu estoque. Impressionante, né? Gente, a próxima categoria aqui são os desodorantes Rolon. Esse aqui, gente, meu marido usa. Tem uma outra cliente minha que usa. E assim, quem gosta, acabou, vem comprar. Acabou, vem comprar. Então eu trouxe porque eles são queridinhos e são fragrâncias maravilhosas. É, os mais vendidos aqui pra mim são o Rolon de erva doce. Deixa eu escurecer aqui um pouquinho. Tô achando meio amarelado hoje. O Rolon de erva doce e o Rolon de leite de algodão. Tá? Que são fragrâncias maravilhosas. E, gente, esse desodorante dura muito aqui. Lembrei até da Paola. A Paola do... Ai, meu Deus do céu. Senhorita Parfum. É, queria mandar um abraço pra ela desde já. Ela falou assim, menina, esse desodorante não acaba. Acho que eu vou passar até no pé. Né? Brincando assim, porque realmente parece que nunca acaba esses desodorantes Rolons aqui. E são muito bons, gente. Eles são antitranspirantes, protegem e tal. São excelentes. Agora eles vêm nessa fórmula aqui invisível, né? Pra não manchar a roupa. Super legal, Natura Rasa aqui nesses produtinhos. E o outro que eu vendo, mas não é tanto assim, é o em creme sem perfume. Inclusive, veio na oferta agora no ciclo 2 e tá pra chegar na caixa. Gente, um outro produto que eu vendo razoavelmente bem é a colônia do Ex Maracujá, mas eu estou sem ela aqui, tá? Eu vendi a última, eu acabei não repondo. Que eu sempre espero promoção, gente. Não vou mentir pra vocês, não. Eu espero promoção mesmo pra repor estoque, né? Senão a gente não vê muito lucro. E, mas de colônia, assim, eu acho que é aquela que desde quando eu comecei a vender, sempre tem uma vendinha ou outra, é o Ex Maracujá, tá? E da Natura mesmo, pra encerrar essa minha lista, eu trouxe a polpa hidratante de mãos Ecos Castanha. Independente se é de 75 gramas ou 40 gramas, é o hidratante de mãos, assim, da Natura que mais sai. É legal vocês entenderem sempre a linguagem, né? O linguajar do seu cliente. Às vezes ele vai chegar e vai falar assim, você tem aquele creme da latinha? Aí você fala assim, latinha, mas nenhum vem em latinha. Mas não é latinha de embalagem, é latinha da cor, ele parece uma latinha. Ai, tá aqui a unha aqui. Mas é legal a gente entender o linguajar do cliente. Às vezes, eu mudando o assunto aqui, mas rapidinho. Às vezes o cliente fala assim: você tem aquele sabonete da bolinha, mas a caixa é quadrada, mas o sabonete é em bolinha. Então é legal vocês pegarem os termos que o seu cliente utiliza, né, quando ele vai tentar identificar algum produto, para você conseguir entregar para ele aquele produto que ele quer, né? Às vezes o cliente pergunta: você tem um creme de mão da latinha? Você fala: não, não tenho. E você tinha lá o Ecos Castanha no seu estoque, mas você só não entendeu o termo que o seu cliente usou, né? Então, voltando aqui, a linha Ecos Castanha para as mãos é a mais vendida. Eu já tentei ter, tipo assim, de maracujá, de ucuúba, de açaí, e não vende igual, porque o pessoal gosta do castanha, tá? Eu não vou apertar aqui porque esse é de estoque, apesar que eu tenho um de pé, eu poderia ter trazido, mas ele é muito firme, muito consistente, hidrata demais. Agora aí na quarentena, que a gente tem que passar álcool em gel toda hora, enfim, é super legal você oferecer para o seu cliente essa opção extra, né? Para ele manter as mãozinhas hidratadas aí depois que aplica o álcool em gel, tá bom? Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo diferente. Fique de olho aqui no canal, vou passar a programação da semana, tá? Já vou gravar
os meus produtos mais vendidos de Boticário. Tem caixa do Boticário para chegar. Tem revista do ciclo 2 da Boticário para gravar, que vai estar dentro da caixa. Tem caixa do ciclo 2 da Natura para chegar. E tem revista do ciclo 4 da Natura para eu gravar. Tá bom? Deu para entender? Meio confuso, é 2 a 4 a 3. Uma loucura. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigado mais uma vez. Bater a porta aí, hein? Muito obrigada mais uma vez por terem muita paciência comigo aqui no canal. Quando eu gravo, eu gosto de me dedicar, gosto de gravar com capricho, animada, né, pra vocês. E semana passada foi época de Natal, foi época de vender, né, gente? Pra contar depois como é que foi, tá bom? Então fica de olho no canal. Se você gostou, deixa um like aqui pra mim, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau!